A empresa Copesa é responsável pela coleta de lixo na cidade de Rolim de Moura e conta atualmente com 25 garis que prestam serviços em Rolim de Moura, Castanheiras e Novo Horizonte. Há alguns dias nós mostramos lixeiras cheias aqui na cidade. Isso foi devido a peças de caminhão não terem chegado no prazo e as atividades então acabaram atrasando. Segundo os responsáveis da empresa, que não quiseram gravar a entrevista, as atividades não chegaram a paralisar. Na manhã deste sábado, houve uma reunião entre os representantes e os garis. Ficou acordado que o pagamento dos servidores será realizado na próxima semana e o 13º será pago no dia 24 de dezembro. Dessa forma, as atividades continuam normalmente, os trabalhos continuam também em todos os bairros e em todas as cidades e os garis estão saindo nesse momento para coletar em Rolim de Moura com dois caminhões, equipe completa, para que assim todas as lixeiras fiquem vazias e a coleta permaneça nos dias certos em cada bairro.